Bom, gente, eu vou falar um assunto aqui sobre questão de chuva, né? Normalmente, eu estou aqui em Vila Boa, Goiás. Normalmente, regularmente, digamos assim, setembro costuma ter assim uma chuvinha aqui nessa região. Outubro, às vezes, duas chuvas. Chegando no início de novembro, começa a chover regularmente. Só que esse ano foi um ano um pouco atípico. Final de agosto. Dia 29, vamos considerar como a média, um dia antes choveu, um dia depois também choveu, mas dia 29 de agosto, digamos que foi o centro da maior chuva, né? E teve uma chuvinha boa. O que aconteceu? Antes de mais nada, chuva em qualquer situação sempre é bem-vindo, né? Então, até mudar um pouco o assunto, né? Mas assim, dentro do aspecto chuva, quem mora em cidades grandes, que depende de energia, cidades pequenas também, né? Mas principalmente cidade grande, depende de energia elétrica, águas potáveis, né? Encanado. O pessoal quer que venha uma chuva forte, para as represas hidrelétricas encher, a represa, né? De abastecimento de água, que eles vão medindo, vai ficando aquele sufoco, caindo, começa o racionamento. Então tem que ter chuva forte para encher essa represa. Só que para quem está, por exemplo, em agricultura, ou numa área mais ribeirinha, alguma coisa desse tipo, às vezes é prejudicial naquele instante. Mas de uma forma geral, chuva sempre é bem-vinda. Então, por que que eu estou comentando esse detalhe, né? Exemplificando cidade grande também. Com essa chuva de final de agosto, que deu, que já vinha num período de seca, que estava totalmente seca, muitas pastagens rapadas, né? Rapada quando está ali liso já, não tem mais nada. Não tem nem as buchas secas, né? Teve a brotação, teve a brotação. Então, para quem tinha sua criação já no sufoco, não tinha praticamente nada para se comer, deu essa brotação. Lógico que a brotação pequena, se não tirar animal de cima, ele não deixa nem crescer, ele continua comendo. Mas de qualquer forma saiu alguma coisa, né? Até aí tudo bem, que são raízes, são capim que já está com raiz fixo. Só que tem outra situação, por exemplo, a minha e de muitas pessoas, né? Quem esperou sementear para ver dar melhor passo, né? Então, assim, para quem não sabe, a gente espera os capim, em vez de deixar o gado, a criação comer e não soltar semente, a gente espera, tira um pouquinho os animais para soltar semente. Ou tem certos capim que dá para conviver, ou a criação às vezes não come. Aí, solta a semente, fora o que está enraizado, essas sementes também vão germinar e fecha mais o pasto. Então, até para controle de ervas daninhas, tal, fica melhor. Então, aumenta a quantidade de capim, digamos, por hectares, né? E também ajuda no controle, porque ele fecha mais. Então, o pessoal fica esperando sementear. Eu estou numa área, por exemplo, aqui de Mombaça, tem uma área de Andropogo, tem outra de Braquiária, que estava nesse processo. Só que com essa chuva antecipada, o que que aconteceu? As sementes germinaram. Então, boa parte da semente, que está na época calor, germina muito fácil. Germinou, então se via pontinho de germinação de semente em tudo quanto é lugar. Logicamente, não é só semente de capim, as ervas daninhas também estavam germinando, né? Junto. Só que passou esse período, já passou 25 dias depois dessa chuva, e os brotinhos pequenininhos, que não está enraizado nem nada ainda, obviamente, e agora, depois da chuva, a temperatura aumentou. Então está 36, 37, 39, isso na medição oficial. No solo, no, na prática, a impressão que está é 45 graus. Na hora que você está fazendo um serviço no campo, realmente dá essa sensação, e deve ser, porque o sol esquenta, vapor, coisa que às vezes não é considerado na medição, né? E essa sementinha que germinou, morreram tudo. Morreram tudo. Então, quem estava esperando. Eu tenho uma área, por exemplo, que eu plantei ano passado. Então, seria o primeiro sementeado dele. Então, nesse caso, boa parte da semente que caiu, eu perdi. Porque ela germinou e não está aguentando essa seca na sequência. Então, são situações que vai acontecendo. Nesse caso, a semente já estava no solo. Quando a gente vai plantar uma nova área, tem que tomar muito cuidado. Plantar muito próximo de uma chuva regular, para poder o que germinar continuar crescendo, porque se bate uma estiagem ele morre. Só que quando a gente passa, né, a grade aradora, niveladora, se for o caso, a terra está fofinha, se joga a semente ali, com a chuva ele tampa. Se deixar cair, digamos que atrasou o plantio e acabou caindo
dois, três dias de chuva relativamente forte, a chuva faz com que vede a camada superficial da terra, cria aquela crosta. Se você jogar a semente em cima, a semente fica em cima e acaba tendo menos germinação. Então, são certas coisas do dia a dia que muitas vezes só na situação mostrando dá para entender. Agora, quem já lida, que já sabe disso aí, logicamente não tem dúvida. Mas são muitos detalhezinhos técnicos que a gente tem que ir ajustando. Por exemplo, aqui, para lá é um piquete. Então, para lá tem andropogo. Tem uma outra área para lá que eu tenho mais andropogo, né? Aqui é Mombaça. Esse piquete aqui é de Mombaça. Então, eu vou até abaixar, mostrar um pouco aqui. Pode ver que tem os talos secos e algumas coisas verdes. E o verde não está tão verdinho. Por quê? Esses verdes, o seco é do ano passado, né? Do último ciclo de chuva. O que comeu, que ficou tala mais duro, a criação deixou, né? Esse verdinho, que está meio feinho, inclusive, é justamente por causa disso. Germinou e faltou água. Mas não, não, aqui não prejudica. O que prejudica são as sementinhas que estavam no meio, que germinaram com esses 3 dias de chuva e agora morreram. Então, esse banco de semente a gente vai perdendo. Isso na área de Mombaça, no andropogo está a mesma coisa. Ali eu vou mostrar uma área de braquiária, que esse é o mais delicado, que é o primeiro ano que eu estava sementeando, que eu plantei no final do ano passado. Ó, olhando de outro ângulo, eu vim daquela posição de lá para cá que eu vim, né? São ainda pastagens de Mombaça, exatamente aquela situação. Pode ver, por exemplo, aqui, que o que cresceu, como tem criação, ele comeu um pouquinho. Então, aquele mesmo capim que futuramente vai oferecer um volume grande, a criação come enquanto é baixo. Então, aquele mesmo capim se acaba aproveitando bem menos, que ele come enquanto é baixo. Aqui, por exemplo, eu estou numa área de braquiária, uma variedade bem resistente, eu venho testando aqui. Resistente, que eu digo, para seca, né? Mas ela vai muito bem na época de chuva também. A braquiária Paiaguaçu. Então, aqui, por exemplo, a criação não entrou. Então, nesse que ele deu uma crescida, ele manteve o volume e continua crescendo. Ó. Então, as ponteiras estão tudo normal, né? E está um pouquinho maior. Logicamente, se isso aqui bate uma chuva regular de uma semana, ele dispara, né? Então, a diferença que faz quando tem um piquete, que dá para manejar bem melhor. Só que esse dia está tão quente, mesmo essa variedade resistente, agora eu estou no período da manhã, agora são umas, deve ser umas 9 horas. Ó, pode ver pela coloração que eles estão mais apagada, porque está sofrendo com a seca. Tem alguns miolos para cá que deve ter um pouquinho mais de umidade, fica um pouquinho mais verde. Ali na frente está um pouquinho mais verde. Aqui eu tenho uns pés de jatobá, ainda pequeno, ainda nem começou a frutificar. Mas deve ter uns 10, 11 anos de idade. Caíram as folhas antigas e agora está tudo com brotação nova. Engraçado que quando a gente está assim no sítio, né? Não usando técnica, mas assim, coisas roceiras mesmo, né? Presença de uns passarinhos chamado rabo de tesoura, parece andorinha, só que tem um rabo mais comprido, né? Abertinho. Quando ele começa a aparecer, sapo, tem um tipo de um sapo que à noite faz umas gritarias danadas. Aqueles macacos bugio gritando muito na mata. Os curicaca, curicaca é uma ave, né? Também cantando. Isso aí tudo, o pessoal fala que são sinais, por exemplo, da chegada de uma chuva, né? Aqui é um caso típico. Eu estou numa pastagem, no outro piquete, na parte alta desse terreno onde eu moro, né? Aqui foi plantado, daquela cerca para cá. É mais ou menos 1,7 hectares de braquiária Paiaguaçu. Final do ano passado, então é o primeiro ano que estou esperando, esperei sementear. E está aqui essa parte, ela vem para esse lado, fechando, vai até ali naquele final, né? E com essa chuva germinaram bastante. Não dá para identificar que a semente, a germinação estava pequena,
mas está entre braquiária e as ervas daninhas. E com essa seca de 25 dias, com sol extremamente quente, morreram tudo. Então, boa parte do banco de semente, justamente talvez as sementes melhores, independente se é praga ou não, é o que germinaram. E ficou, com certeza, uma parte da semente remanescente. A semente mais fraca, digamos assim. Elas vão germinar futuramente, quando bater mais chuva. Mas uma boa parte foi perdida justamente nessa circunstância. Aqui é uma tomada mais, um pouquinho mais de alto, né? Nessa direção dá para enxergar onde eu moro, lá embaixo.